Eu não saí de abacaxi. O bolone de abacaxi. O outro aqui derrubou no chão aqui. Esse foi o João aqui. Aqui temos uma fotógrafa. Vai, Isabel. Peraí. Como sai daí? Vai. Aquele pessoal lá ficou meio longe, hein? Cuidado com a sopa aí. Ai, ai, ai. Obrigado. Se alguém quiser falar oi aí. Fala do oi. Pode falar oi. Você prendeu o camarada ou não? Ele saiu solto, prendeu? Não, isso aqui é em HD, isso é outra. Não, eu tô perguntando se você prendeu o cara. Faz assim que é em HD. Ah, não. Olha, só tira se tiver Photoshop, ok? Hã? Tem Photoshop nessa máquina? Tem Photoshop? Não, não quero isso aí. Vamos celebrar que não foi. E o que é mais? E aí, gente boa? Tudo bem? Obrigado pelo rapaz, hein? Seu cara legal, hein? Gostei do rapaz aí que ele falou aí. Ô, Roger. Ruge aí. Olá, Ruge. Cuidado que os pés de galinha aparecem nesse aqui. A Margarete. Tudo bom, Paulinho? Paulzão aqui. Aqui a turma. De falar nem tá fazendo aí, mas... O que você tá fazendo aí, pai? Filmando os colegas. O nosso poeta do setor. Chegou agora? Você está ofendendo, não? Como escondido lá dentro? O pessoal já viu o Rock aqui. Ô, meu garoto. Cada uma tem o seu próprio copinho aqui, ó. Cada uma tem o seu. Pode falar à vontade.
Rodney. Turma da expedição aqui. Oba, que bacana! Olha o Niltinho aqui. Pode se mexer, não é foto, não é filme. Beleza? Beleza. Ó, agora o pessoal que tava lá fora tá entrando aqui. Todo mundo vem filmar aqui nesse cantinho aí. Cadê o flash? Não tem flash? Flash? Não.